Aí, pessoal, fechada, já tá. Agora falta o teto. Aí, ó, mais um pouco de acabamento. Tamo aí. Almost finished. Now need the cement and the roof. Don't finish not yet, except I'm close. Subscribe, leave your comentário. Subscreva, deixe seu comentário. A porta aqui também já está montada. Se inscreva, deixe seu comentário. Aí, ó. O espaço já está quase que sendo criado. E aí? O que vocês acham? Subscreva e deixe seu comentário. Thank you very much. Muito obrigado.